E agora? O que foi? Eu tô passando por uma crise existencial. Existencial, por quê? Tu não quer existir mais, não? Não sei, mulher, sabe? Às vezes eu tento fazer as coisas certas e não dá certo e não sei, mas na minha vida às vezes fica bem assim. Amiga, bora pedir a Natasha, a Natália, a Neite, o Traveco lá, que era Neite, pra ela arrumar um submarino. A Lívia pediu, ela arrumou pra gente. Aí a gente...